está on. Opa! Aqui, ó. Noah 4K is streaming Valorant. Já deixa eu entrar. Aê, o Dani começou. Opa! Opa, pessoal, tudo bem? Eu tô com o Guia Cego. Não tá aparecendo. Rodrigo, Dani. Oi, tudo bom? Eu tô com o Guia Cego de melhorado, né? Sabe por quê? Tá indo agora. É que ele tá com medo de jogar pro Playtime o terceiro capítulo. Aí ele criou essa coisa coisada, mas não tá dando muito certo. Aí ele não tá jogando o terceiro capítulo de Playtime. Aí eu tô aqui firme e forte. Vamos lá, gente. Vai ser legal, vamos Tá com zerar, né? medinho, é? É, né? Mas não. Pois é, né? Que coisa. Complicado. Ah, Ou se quiser começar. inclusive, o seu ícone de que tá escrito Leão Galáctico lá embaixo está fora de você. Oh my god. Eu coloquei isso pra não ninguém ver o mapa. Ah, agora eu Sim, mas entendi. coloca seu ícone Leão Galáctico com você, pelo menos. Aí vai tampar É, mais. enquadrar, tem que Eu enquadrar peguei por grátis. Não dá pra. Tá bom, só arrumar. Tá, Não dá vamos pra tirar isso aí. arrumar. Tá, bora. Tá, Senão a gente vamos, vai entrar mãe. numa discussão de meia Eu hora. tô aqui há meia hora que já. Bora pra Já meia tá hora. uma meia hora aqui já. Eu já tô Bora, no bora, bora, escritório. bora, Vai, bora. Beloki. É você e é o líder. Eu confio que a gente vai tomar um couro. Eu nem preciso apresentar, né? O Dan tá aqui. O Rodrigo também. É o E o papai? Quarteto Fantástico. É o Quarteto Fantástico. Deixa eu fazer comp? Não, rapaz, não vou Partida comp, encontrada. não. Não vou com comp com o Dani, não, porque eu sei que aí vai vir gente Não, difícil. E gente não dá. Não difícil. dá pra jogar comp. Entre a gente não Porque dá. você é prata 2. Tá já se achando. Tô zoando. Eu não tô me assistindo. É porque realmente não dá. Eu vou de Razer. Ah, é Sunset, né? É, Não gosto de ninguém. Sunset. Ah, já pegou uma vez. Você não joga de Fade? Ué. Eu tô vendo que eu Nada, vai não sobrar inventa pra mim. moda. Só pega o que você joga. Pega Harbor. Eu já tô vendo que vai sobrar pra mim, viu? Você tem bom gosto, colega. Deixa eu ver se a live tá com o barulho certinho. Tudo, Não tô. tudo, Ah, tudo. tá. Então eu montei o computador. Ai, não Mas sei o que eu pego. eu tô certinho. Gente! Oni do Unite, se ela me enxugou o sorvete Ô, colorido, foi Neon. você? Ô, Neon. O meu sorvete colorido foi. Ô, Neon, Dani? Neon. Mas por que Neon? Porque Tem sim. tanta gente melhor. Ô, Neon. Sim. Neon. Porque é um Ai, tá bom. smoke. A Então porcentagem já foi. Ah, porcentagem pronto, HS também. do Oro é 10. Ah, eu tô falando que a minha é 20. É o meu. 14. Nossa, é aqui do shot. É complicado. Olha, eu tô dando mais HS ultimamente, porque eu nem faço a mínima ideia. Que Ai. Pega o bicho mesmo. Também. Que podem desfilar no meu território. Ah, carregou rápido Minha hoje. granada aqui de forma. Aleluia. Ai, meu Deus, esqueci que eu tô com essa faca. A faca desse passo, eu esqueci. Adri. Deixa eu ver. Peraí, só deixa eu pegar minha Pega a gostinha aqui. facosa na mão, pega a Olha aqui a facosa. minha faquinha aqui, olha, olha, olha. Ó, a facosa. Olha agora, olha, Adri, mostra a faca aí, mostra a faca. Mostra a faca, olha. Ele não tá com a faca, ele não tá com aquela faca. É, acontece. Ah, que faca, o quê? Não ligo. Bala aqui. Não, você Consegue não tá com a mandar sua o primeira faca. pixel dali? Ou os dali de cima também, que eu acho que. A falar que é feio aquele. Ah, é É, feio, mira mas na tem uma janela, só animação lá não daquele pina. ali. Mira na janela, só não pina. Ah, mas eu não tô com coisa. Não, é pra revelar mesmo, né? Tá, não tem ninguém A, gente, B. não faço. Gente, não faço quanto. Não sei quantos séculos que eu faço. Vaza! Matei Ei! dois! Vai, Calma, brincando! bicho. B. Recarregando. Tem meio, gosta de vocês. Brinca comigo. Ai! Nossa, que ódio, eu quero morrer. Eu Depois do avisei. fang. A Spike tá comigo. Ali. Tá aqui a Spike. Resta um inimigo. Tá aqui comigo, tá aqui comigo. Tá. Calma. Último jogador vivo. Mas tá aqui com você aonde? Ah, na moral, tô com a minha mira ruim, eu não aqueci minha Gente, mira. eu entreguei o round pra vocês e vocês perderam! Não Ah, também? deixe Primeira vez que tu joga eu bem? levo isso Nunca vi muito você jogar assim. sério. Isso, você já viu sim. Não, nunca vi.
Eu literalmente entreguei o rádio pra vocês. Gente, eu esqueci de falar uma coisa, né? Eu não tenho culpa que eu não aqueci antes de entrar. Vocês não deixaram eu aquecer. Ah, você teve todo o tempo do mundo pra aquecer. Você ficou só meia hora falando com o ar. Real. Gente, eu esqueci de falar uma coisa. Eu aqueci só no Minecraft. O quê? E... tô doente. Me deixaram sozinho, sacanagem. Nossa, 3B. Ajuda aí, ô. Eu ia te ajudar. Eles estão passando tudo DD. Spike, não, não, Júlia, não percebi. Se você não tivesse falado, meu Deus. Ah, na moral, ela quebrou minha mira ali. 78 no... Não, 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 104 na fade. O cara passou, o cara passou. Tá lá no meio. Não ia ter como vencer. Se fosse mato, o Astro, aí, aí o Brinson morre. Ah, se eu tivesse de Vandal, as coisas seriam diferentes. Você tava de Vandal? Não tem dinheiro pra puxar Vandal. É, né? Tipo, não é culpa minha. Posso pagar. Vocês entregaram o round que eu ganhei. Posso pagar. Cala a boica. Vazando daqui! Ô, Adran, fica aqui no ar comigo. É, ô, coloca... Adran, fica Adran, no ar. Adran, fica Adran, no ar. Adran. Eu confundi a pessoa. Coloca o seu C... aqui nessa passagem, deu a sua câmerazinha. Um presente. Ah, é verdade. É sempre bom fechar cedo, no começo. Então. Gente, tá vindo Costa. Vem comigo? Tem... Nossa, levei, ó, 65 na Sage, 34 no Fênix. Dá pra ganhar. Ah, eu fiz isso. Tá, o Spike, Spike tá no chão. Spike no ar. Gasta um inimigo. Boa, que reflexos. Tô vazando. Pedro reflexo, né, tá? Nossa, o Balok, esse tiro me lembrou os tiros que eu dei no Icebox naquele dia. Naquela vez. Eu olhei pro Iso, então... Eu tinha que ter clipado aquilo, só que eu não tava gravando. Pois é, né? Você não tava com nós, né, Rô? Tava? Não. Ô, Rô, sabia que se você dropa uma Vandal pra mim, seu querido amigo, você ganha uma skin? Valeu. O Adrian comprou. Toma aqui a skin, ó. Toma aqui a skin também, ó. Aqui, ó. Três skins. Era não. Skins de pau. É a sua skin, né? Então. Nossa skin é. Vai, vai, vai! Não tá aqui. Tem aí, Dani? Tem um aqui. Inimigo do B. Coloca a trap meia aqui, ô Adran. Ali. Trap meia. Tô abaixando! É um bom lugar. Acho que a gente virou muito. O Balak falou que só tinha um, apesar que estão tudo. Entraram. Cuidado! Armadilha destruída! Quebraram Costa, estão Costa. Vai, vai, vai! Ali! Estão aqui comigo, estão aqui comigo. Porque o seu personagem falou. Peguei dois aqui no meio. O personagem falou, A Fade pegou a Spike. Calma, gente. Tá aqui, Adro. Tá aqui. Ai! Você tem força, né? Tô vendo. Olha atrás de você, Adrien. Eles estão passando pro A aqui. Olha atrás, direita, atrás, atrás você tem cara. Gasta um inimigo. Tava direita, Spike direita. No chão, tava no B, tava no B. Spike no A. Oh, pelo menos ele me matou segundos. No B. Tá? Último jogador. Matou mesmo. Veio pelo meio aí. Ah, vou esperar. Ai, gente, calma aí. Restam 10 segundos. O cara não vai conseguir plantar. Tá. Ai, que ódio. Quebrou meu escudo. Entrega! Novinha em folha. Novinha em folha. Não entrega essa bomba. A gente já venceu, mas vai morrer. Alguém tem um curativo? Acho que eu estourei. Ele quebrou meu escudo. Novinha em folha. Eu só dei tapa agora. Você pode me dar uma... Merci. Não precisei porque o Fênix comprou. Nossa. Que gentil. Lute. Olha a obra de arte daí que a gente vamos tá fazendo. Dançar.
Vai. Tem A, tem A, tem A, tem A. Gente, eu já fiz minha parte, agora eu preciso da parte de vocês. Eu tô lagado, não espere muito de mim. Não, não espero mesmo. Boa, Adrian, valoriza. Vazando daqui! Pesadelo, acabe com eles! Paguei um. Dani! Eu tava na boa, eu não consegui, errou. Desculpa. Tá aqui comigo, tá aqui comigo. Ai, que... Tá bom. Que estranho. Deixa eu ver na live o que que aconteceu. Nossa, que moleque estranho. Ele me acertou cego. Balote? Ah, pinei. Não entrega. 114. 114. Na moral, tá se rezando. Não, não tá. Ai, give. Era só não pinar. Ele tinha um sonho e uma não pinada. Uhum. E ele conseguiu não pinar mesmo. Minha caixa, tem essa é a sentinela de morrer. Ô, Dani, ô, você pode me dar sua bandada? Calma aí, gente. Ah, tá. Preciso posso. De arma. Sei lá, mas valeu. Qual é a bandada de você? Qual bandada você tá, Rô? Ah, Kuronami, o Adrian com a Champions, provavelmente, o Balok com a Nova. É, o Balok, o Adrian e eu com a saqueadora. Não tem nada. Oi, Adrian, o que você disse? Só tem essa daqui porque... É, de novo. Porque eu gosto mais da branca, eu acho a branca mais bonita. Todo daí. Adrian, desculpa. Gente, não vem a live. Pelo amor de Deus, eu pinei muito agora. É, vamos ver depois se... Costa, costa! Eu tô olhando, eu tô olhando. Quem passou? Passou à direita. Ele tá ali onde eu marquei. Ai, gente! Último jogador livre. Nossa, estão os dois lados. Calma. Ninguém tá tomando conta do meio. Chiu, galera. Eu tô cuidando. Tá? Chiu. Spike no chão, lado que defensor. Ódio. Granada! Chuva de fogo! Bombinho já foi. Ah, cara, eu por quê? Sempre que eu pego o coisinho, alguém aparece. É bem perfeito, sigam cara. Lutando. Eu odeio esses negócios, na moral. Eu devia ter pegado o ninho. Eu não jogo mais bem. Por isso que eu parei de jogar de ninho. A gente tá sem smoke, né, Rodrigo? Você não tava começando a jogar? A gente tava sem smoke e você que deu coisinha na range. Eu peguei a range porque... queridinho. Mas é porque, Rô, é a que eu mais tô jogando bem. Ai, é. Eu tô errada? E de smoke eu não tô jogando bem, ué. Muito mortos. É que você tava com vontade de jogar esses dias aí, eu achei, ué, ele tá... Não, mas eu tava com vontade de dar Astro por causa que eu nunca valorizei a Astro, eu sempre odiei a Astro, eu sempre odiei ela. Tá, entendi. Fecha a porta aí, o Balok. Matei mais um. Tô cheatado. Ai, Adrian! Nossa, Adrian, você me salvou. Muito thank you. Eu quase me matei. Tô aqui no B, hein. Veja, eu tô com 15 de vida. Pô, vai na frente, você tá com mais vida. Você tá aí? Será que meu E tá chegando? Aqui, ó. Tá aqui, ó. 120. É, tem um fake aí, Balok, cuidado. Tá aí, Adrian. Minou. Tomo! Olô. Pela primeira vez o Balok não acertou o fone. Que loucura, parece e ainda que ganhou uma Vandal. Mas alguém tá achando isso? Ah, eu ganhei também. Só eu. Alguém tem dinheiro? Não. Eu tenho. Merci. Thanks. Eu só tô com 3 mil, isso é muito pouco. Vai, isso é muito pouco, um eu com 2. De reais. Ah não, ó, já tem... As mesmas notificações que o Adrian recebe. De gente, me segue aí, vem falar comigo, coisa... Aqueles negócios lá. O quê? Eles estão negados. Cara, nunca mais eles vão ver. Tomou só uma! Eu tava descontraído, depois você falou isso. Não sei. É que eu tava olhando pra você e você do nada caiu.
Adrão, olha, gente, oh, olha a meia. Como é sei, Dan? Deixa, deixa. É meio, hein? Só porque eu falei, eles não, depois daquela lá, eles nunca mais vão meio. É aqui, aqui no B. Pô, tem dois comigo, tem a Fade comigo. Entraram. O que? O Fênix matou a Sage. O Fênix matou a Sage. Larão! Larão! Matei. Ah, cara, esse moleque joga muito. Subindo. Nossa, eles estão com o time fechado. Eu confio. Ace! Eles rusharam. Eles vão vazar por causa das minhas paradas. Eu dei muito tempo. Eu tô pobre, não posso. Eu tô alguém pobre. Tem dinheiro? Ah, depressa. Achei fácil. Não se distraiam com eu não tô com a eu não tô com o link da live. Foi inevitável. Eu não tava com o link da live. Complicado. Cara, eu vou trocar essa faca. Essa faca não pega. Eu já vou pegar aqui. Essa faca não pega, né? Como podemos ver... Opa, consegui? Consegui muita coisa? Não sei. Eu sei que eu vou trocar essa faca. Minha querida, perfeita e clássica saqueadora. Segundo, galerinha, tô só. Ai, ai. Gente, tá aparecendo uma imagem? Oi? Que imagem, defina. Da live? É, tá aparecendo só a live normal. Por que tá falando que tá offline? É, não bugado, tá offline. Ó. Pronto, agora essa faca tá ligando. Copiar e colar antes que aí acabe o tempo. Faço. Cara, o que será que... Qual que é a vantagem? Será que eu troco de Vandal? Eu não tô com... Não, acho que não. Pode ir? Calma aí. Vai. Pera. Ah, pode ir. Pera! Deixa eu pensar. O que aconteceu? Deixa eu pensar. Pensar o quê? Pensar, não posso mais pensar. Pronto, pensa quando começar, Adra. A gente nunca para de pensar, bora, pode começar. Ô... Oh. O cara mandou um raciocínio raciocinado aqui. Só preciso de mais tempo. Você quer outra cor da Vandal? Você quer outra cor da Vandal? Apagão. Nossa, eu queria tanto ter a vermelha. Oi, desculpa, Adrian, o que você falou? Apagão. Tá, já coloquei. Gente, acho que eu vou colocar sublime. O que vocês acham? Aê! Sim, coloca. Realmente, voltou sublime. Ah, era só vocês pedirem. Eu gosto de usar saqueadora porque eu gastei dinheiro nela. Não, mas... sim, é que eu não queria pedir por causa que a skin é tua. Eu sei que você gosta dela. Ah, mas a minha batatinha salvou o jogo, tá? Nossa, agora que eu percebi. O cabinho é um garfinho. Eu não tinha reparado. Eu só reparei na batatinha. Olha na minha live, olha minha live. Que tu vai entender. Ah, pera. É um garfinho, é como se eu tivesse, tipo, pegando uma batatinha pra comer. Ok. Sim. Percebi, mas agora que percebi. Eu não tinha percebido. Ah, um garfinho! Oi, desculpa? Ou eu que tô ficando louco e realmente não tem. Dani, eu acho que tem alguém assistindo você. Como? Tem alguém assistindo você no meu comentário. É, esse cara aí é o que eu falei, é que fica mandando mensagem gravada lá. Já pensou? Acho que já, né, André? Pensei, agora eu tô na raça absoluta ali na consciência. Oh my god. Eu sei que eu não vou mais de Neon. Vai. Vai. À vontade. É que a internet tá lenta hoje. Nossa, mas aquele Brimstone jogava demais. Uhum. Ele dava cada tapa. Uhum. Aí ele nem tem rank, esse é o pior. Partida encontrada. Um tapa. Ah! Ah, não. Vou jogar de G. Reina. É complicado. Eu ia pegar a Reyna também, só que eu falei, será que eu pego? Senão eu teria pego. Nem me fala que mais rápido. Eu vou pegar a Jet então, na zoeira mesmo. Bora sim, bora que agora é hora. Me fala com mais rápido que eu fiz na minha vida. Eu podia ter feito ainda. E eu ainda podia ter escolhido, tá, Rô?
Agora, Rô, nem eu nem você tem direito de escolher o personagem. Lembre-se disso e reclamar. Eu sei. Não eu é pra reclamar, é pra calar sua boquinha o resto. Eu nunca do jogo. Reclamo quando alguma pessoa pega um personagem. Aí só se for você. Ace? Eu de Reis na passada? Não, mas nossa, aí foi 20 minutinhos a partida. Quando eu dei Salok, eu nunca pino. Nossa, ele amassou agora. Nossa! Ai. Soninho, fala a verdade. Que time que tava jogando com o Fênix? Oi? Tinha um time aí que tava jogando com o Fênix no VCT aí no. Na Loud, né? Pra gente tá com o time basicamente fechado, nós quatro. Na Loud, né, que escolheu o Fênix. Um time todo. Como assim que escolheu a Fênix? Tava jogando de Fênix, acho que é a Loud. Que joga de Fênix? É. Não, mas só uma pessoa pode escolher, né? Não, sim. Mas na composição deles. Sempre vai ter uma, então? Não sei, no mapa lá tinha. Ela não joga com a Waze? Ela não joga com a Waze? Dani, o que o Aspas joga? Qual o personagem que o Aspas joga? Aspas, Jet. Jet e Raze. E Rain às vezes também, né? Nunca vi. Só no competitivo? Sei lá, mas ele também joga de Rain, não joga? Não, ele não joga. Nani? Como? Acertou Alien. Zero em matemática. Um em português. Um em ciências. Quem que é a bom? Eu acho que é a minha. Que merda é essa, cara? Eu sou um gênio, tá, né, mãe? Tá com cheiro eu de vou queimado, te doar. Ô, seu futurinho, tá pelejando a nota de novo. Na tua época, eu era o primeiro da sala. É? Na sua época, não tinha nem papel pra anotar as faltas, né, vô? Independente, seu futurinho. Minha caneta era mais inchada. Mas o quê? Olhe, Cleinato! Oh, mas deixa meu filho em paz, ele não tem culpa que é burro. É mesmo, né? Verdade. É herança dos mais velhos. Ah, o Cameron! Aí. Tá ótimo, respeito, minha tal, mas às vezes fala umas coisas estranhas. Ghost, por favor. Pode mostrar. A minha tem finalização mas agora. Faria bem. Mas o do Balok é a videogame. É a Shadow. Mas a minha é a Shirofeng também. Comprei o não, mas a dele não tá a Shirofeng, tá a Crise lá. Entre minha tá aleatória. Tá. Adran, eu tenho uma ideia que eu vou, se der certo, eu vou matar no mínimo um. Vem aqui no A, vem no A, obrigatoriamente. Agora eu percebi que você tá de net. É, na verdade, sabe, você sabe o seu C, o seu que vem uma parede zona assim, que reto? Você vai lançar sua parede travando ali, rápido, rápido. Onda quebrando! Vários inimigos A. Não, Adriano, não era pra travar aqui. Não? Não, era pra travar lá na frente, lá na entrada. Desculpa. Relaxa. Tô lagado. Cada vez que atiro eu teleporto. Ah, na moral, esse nosso homem andando me matou, na moral. Nossa! Balão! Ah, o balão. Boa! Chega. Boa! Recua, balão. Spike no chão. Ah. Um na sua direita ou tá vindo costa. Direita e esquerda. Balão, de costa. Boa, amassou. Último jogador. Ai, costa, céu, costa, céu e. Mais um inimigo. Céu, em cima, em cima. Spike no chão. Ah. Cuidado. Atrás. É. Ia ser o Ace. Você amassou, Balok. Jogou fino no fino. Ia ser o Ace, hein? E eu acho que eu tinha escutado o barulho, só que eu falei, eu tô falando muito, acho que eu vou ficar quieta. Gente, eu falei, literalmente eu falei, tá costa. Eu também falei, só que ele olhou o céu e ele não escutou o barulho do cara descendo. É. Ó, oh, Adrian, você vai, quando iniciar, você vai lançar uma, sua parede, só vai lançar sua parede exatamente onde eu marquei. Pra onde? Exatamente, ali, final, ali, não. Ali na entrada. Tá, ok, na sombra,
Aqui. Não, ali, onde tá marcado, a bolinha. Não tá vendo a bolinha? Eu tô vendo a bolinha, mas também o ilusão de ótica. Ficou melhor? Nossa, é feio. É legal, né? Por que que tá todo mundo no ar? É, eu estava no ar, eu estava no ar desde o começo. Adrian, você não sabe shift, não? 6:38. Calma, seu next. Tenho na esquerda, Adrian. Hoje não. Agora. Matei. Ah, último jogador. Maçã, maçã. A gente conseguiu levar dois, é ótimo, tá apesar ótimo. Apesar dos riscos ocupacionais, vamos ver se o sublime tá pegando. Gente, oi. Eu vou fazer live de Call of Duty. Por um minuto eu pensei de Pop Playtime, amanhã à noite. Pô. Não me pergunte. Eu só tô no mesmo momento de doidice. Tem problema. Jura? Depois de 8 anos. Adrian, mesma parede. Comigo, você só percebeu isso agora? Onda quebrando! Fala. Tem sempre. É C de novo? Eles estão fazendo em ordem. Segura o máximo que der. Joga até a. Não, tá vindo. Não dá. Vou bangar. Entrou um. Tô indo. Spike no chão, C. Dei dano no homem. Ih, já subiram, me deram a volta. Tem um aí dentro. Resta um inimigo. No chão. O homem tá de ult. Virou. Você mal valeu isso. Agora não vai ele. Virou, né? Não, eu pensei que ele tinha virado porque ele do nada lutou. Tomar um saco. Mas a Spike era nossa. Mas ele era nossa. Então, é isso que eu achei estranho. Ué, cadê esse Spike? Eu também não tava achando. Dani, achei uma batata. Parabéns. Ô, Dani, Se eu falar que... cedo eu vou fazer Call of Duty. Eles vão lá. Noite eu faço Pop Playtime. Aí eu falto. Um falto é tenso. Um farto surto e é isso. Eu falo finalmente aleluia. Bem, bem. Muito bem. Entraram. Atrás dele. Spike plantado. Balok. Vou cegar. Aqui. Ah, 40. Tá bom. Nossa, eu vou desarmar. Ai, é que eu vou ficar com um. É que eu ia ficar. Matei um. Classic VCT. Classic VCT da Laurie. Arax. Calma aí, moça. Sunny. História importante. Da hora. Me dropa ela só pra mostrar mesmo? Na próxima. Alguém desidratado? Só, calma, só deixa eu tirar, só deixa eu tirar a print. Eu vou ficar na frente. Aqui, ó. Peraí, calma. Pega. Da hora! Ô, Adri, tenta fazer a boa, não, Adri? Caía bem. Valeu, parça. Valeu. Vou colocar a print agora, né? Eu te dou uma classe. Pronto. Para, eu vou comprar. Eu quero buscar. Cara, eu não sei se é uma boa, não. A não ser que ela pegue. Ela, se ela estiver pegando... Mano, o somzinho dela parece o somzinho da classic do Adrian. É mó gostosinho. Tá, tem a. Muito ótimo. Entendi também. A Jete e... Ai, Arthur, finalmente. Ai, eu tirei a mão. Aparecido. Eu tirei a mão do Jete. 80 no... Não, a Jete tá desaparecido. E o... Calma, Rô. Eita. Ele... Sabe o que aconteceu? Acabou a bateria. Não se quer. Spike no chão. Acabou a... Vai pular. Cuidado da Jete. Jogador acabou o celular dele, algo assim. Nossa! O Arthur me mandando o servidor de Discord. Eu vou entrar só pra ver se... Porque ele falou que era pra ver se era verdade. Se não for, eu saio. É isso, acabou. Você tá vendo? Peraí, deixa eu entrar no celular. Não, é... Eu coloquei pra não aparecer, nem adianta. Adrian, quer mudar? Adrian, quer minha vandal?
Preciso de arma. Graças. Ai, doce pura vingança. Tem aí, Balok? Não. Tem comigo, tem comigo. Eu quero que você recua. Não consigo, eu tô avançadaço. Oh, mas o Fênix não me ajuda. O que eu matei ressuscitou, não adiantou nada eu ter rushado. Sério? Que pena. Agora vocês... Oh, que isso? Inimigo no ar. Não me pergunte, eu só tô vendo. Ah, pinei. Já foi. Eu tô lagado. Spike no chão, A. Um tá com o Rô. Cadê o Rodrigo? Último jogador vivo. Não, estava. Ele deu meia volta. Filho da mãe. Ah, mas você também... Ele quebrou sua mira. Sim. Ele fez aquela técnica lá de andar pro lado. É complicado. Foi. Ou ele travou e voltou e você pinou. Não, ele andou mesmo, ele puxou, ele de Alp, eu, gente, vocês sabem que eu, de Jet e Alp, é igual a dar kill grátis, né? Preciso de arma. Ah, tá bom. Não. Então já pega minha Alp já. Já prepara pra pegar. Ô Fênix, não precisa avançar tanto não. Tá de Alp. Eu tô indo com o balão, cara. Adrian, já ataca suas aguinhas aí. Já dá. Melhor alguém em B, gente. Eu tô indo com o balão. Tá, é A, é muito A. Pode ter certeza. Maluco no A. Matei um. Matei outro. Matei outro. Matei três. Ace. É o Ace do E. Ai, calma, gente, eu vou pinar. É o último, eu sempre pino no último, calma aí. Ah, tá aqui na minha mira. Eu sei. Ah, ele tá na direita. Na minha mira. Mata na faquinha, vai, faz a boa! Isso! Criaturas miseráveis. Não, vocês viram. Isso tá muito clipado. Eu claramente vou fazer um shorts disso. Galera da live, que eu tenho certeza que só o Rô ou eu mesmo estou vendo, viu que eu amassei. Eu tô vendo, cara. Nossa, Adrian, você viu? Eu vi na live. Cara, eu matei, ó. Cara, ó, apareceu o homem e tomou. Aí apareceu a gente e tomou. Aí abriu a Sky e a Sage tomaram também. Cara, eu sou incrível. Ah, Deus do céu, os caras nunca mais vai vir no ar. O seu poder tá sobre a sua mente. Calma, é que eu sou bom. Mais um. É que tá aí. Mais um. Tá, ele aparecer, deixa ele aparecer. Calma aí. Vou bangar. Vou tentar a visão. Tá. Inimigo no ar. Tem muita info. Recarregando. Calma, Dani. Calma. Tomando a visão. Gente, eu tô fazendo estrago de Alp, tá? Eu tô fazendo um estrago. Balok, acho que eu vou virar main sage do Elise. Ah, só entrou. Tá na árvore. Sage? Tomado. 80. Calma aí, 80. Gente. Calma, eu tô mirando a cabeça. Um inimigo. Tá aqui. Ai! Cara, outro quadro. Outro quadro. Dois. Roubei seu ace. Que eu atirei na árvore. Relaxa. O importante é que a gente. Cara, o importante é que tá fazendo uns clipes bonitos pra postar. Você quer um Alp bonito? Não, Adrian, eu não quero nada. Essa minha Alp com um cadeadinho, com um chaveiro de cadeado dourado, sem skin, está pegando. Cara, eu tô fazendo um estrago no ar. Rô, acorda. Eu não vou conseguir falar com ele. Vamos ver, hein. Eu sei, vamos ver. Lá vou dar uso, que eu peguei aqui no chão. É C. Eu pensei em ir aí, só que... Vou lobar. Olha, espera. Boa, comeu um. Gente, eles estão... Esse bomba é pra tudo aqui, perto. Tudo certo. Eu vou ajudar. 80 no queio. Gente, eu preciso de ajuda. Passaram. Estão passando muito. Spike plantada. Quem viu? Eu só vi o tiro. Eu não vi você matando, mas o tiro eu vi. Matei um. Ai, você é 40, 45. Vim da linha.
Peraí que eu sei. Peraí. Confio. Tá aí, só desarmar. Aqui. Desarma. Boa, Adrian. Nossa, Adrian matou. Gente, eu não tô bem. Eu não estou bem, Adrian. Repito, eu não estou bem. Eu, Rô, a Balok, eu fiz o seguinte, o homem rushou em mim porque eu tava de Alp. Só que eu tive um reflexo maior. E eu não, eu sem scope, eu mirei nele sem mirar e dei um HS nele. De Alp? De Alp, tipo, o cara tava, ó, pra o Rô ver. Eu tava tipo aqui, ó, aí ele abriu, aí eu tomou só uma assim. Eu acho que eles vão tentar B agora. Nossa, eu tô fazendo esse trago de Alp, tá? Eu tenho com a certeza, porque A eu tô marcando, C não deu muito certo, eu acho que eles vão tentar B. É, eles vieram A. Parede montada! Tomou. Inimigo no ar. Inimigo no ar. Spike no chão. Relaxa, só não me mate. Só não faça qualquer. Adrian, não fica aqui também, eu tô mirando. Ó, eles estão indo pro B, galera. Não sei se vocês ouviram, mas a Jet tá no B. Ah, 80 na 6. Jet, ah, tá aí, o B. Aê, tava, ela passou pelo B, ela passou B. Spike no ar. Costa. Subindo. Olhei. Recarregando. Pô, eu tô de Alp. Como você quer que eu olhe? Tá, e se você morrer, eu paro. Calma, tá aqui. Boa, nossa. Gente, eu tô com algum problema. Eu não estou bem. Relaxa, eu estou ligando meu cheat. Cara, outra pessoa comentou, mas é o mesmo tipo. Ah, eu tô. Ó, eu acho que esse aqui é aquele que você compra. Opa, quem vai ser? Inibidores. Esse aqui. Por que tem tanto propaganda? É porque os caras anunciam, mas pelo menos tá falando. Isso já tá ajudando um pouco. Desde que esteja escrevendo no chat, tá ótimo. Se tem que ter três pessoas falando ao mesmo tempo. Mas eu já fiz isso aí, eu acho. Eu não escrevi. É aqui. Tá, maluco, tem A. Matei! Ai, eu já levei o teu. Tá com... O cara não tá desistindo, né? Geral no ar. Não vou escrever nada, porque pode ser que considerem eu como tóxico. Você tenta aqui, o B? Tá, é A, o Rô, é A. Último jogador vivo. Errou, amigos. Pelo menos pega minha roupa, então. Tá certo. E aí, tava B. Feliz, você tá com 9 mil. O Kay morreu. É, o real. O Kay morreu. Tá aí rushando. Toma. Ainda bem que eu não tenho. Sinceramente, eu ia lutar. Ainda bem que eu não lutei. Pô. Aí só ia última gastar. Rodada deste tempo. Ah, é a última mesmo. Bora uma alpizinha com uma xerife. Melhor tempo. Combo não existe. Rô, xerifezinha. Porque a sua pega. Preciso de ar. Graças. Eu sei que a minha é boa, mas... A sua pega mais. Ô, Dani. Você quer help? Eu já tenho. Tem skin? Tenho. Qual que é? Mostra aí. Rosinha. Mostra aí. É agora ou nunca. Eu não quero não. Não ia dar tempo mesmo. Eu ia te pagar do... Spike no ar! Onda quebrando! Inimigo no ar! Spike no chão, A. Eu fui matar a Sky, só que tinha um cara mirando em mim. Vai, Rô, eu confio. Último jogador vivo. Eu confio, Balok. Não. Vai ficar. Ó, eu ace, hein? Deixa. Nossa. Pelo menos não foi 40, isso. 120. Eu dei 89 na né, coisa, só que curaram. Quem? No homem. Troca de só que nossa, eu dei 40. 120 na Sky. Eu fui matar a Sky, a Sky tava com repolho que cura na mão. Eu ia matar ela, só que me mataram primeiro. Mas tá, tipo, eu já plano? Tinha clicado. Tá, o importante é que eu matei. Adrian, só Ghost, por favor. Vai ser A? Alguém okay, ajuda aqui. Sim. Bora. Valeu. Eu tô parado. Ah, na primeira não tem tanto problema, né? Mas é que fazer uma parede ali pra gente poder passar pro fundo.
Vem tomar um tapa na orelha. Vamos nessa! Adrian, é... ah, apesar que ia ficar ruim pra gente, mas tipo, faz uma água que tampa alguma coisa aí nossa dele, assim. Ah, ruxaram, ruxando. Certeza? Aí, tá lá em cima. Aqui. Direita. Passou, passou, passou. Matei. Nossa, acertei HS. Eu só vi o sanguinho. O sanguinho ajuda. Tem cura. Olha a cura. Eu preciso de uma febre, vem. Planta spike. Planta, não, planta, planta. Plantando, tô plantando. Céu, tem céu. Spike plantada. Tentando acertar o cara. Eu vou ficar recuado, vou ficar recuado. Pra ficar recuado, mas mesmo assim. Calma, Adrian, não, não fica tretando à toa. Time, sai, recua, recua. Eu tô preso. Tudo. Recarregando. Como que eu... Nem, mano. Aê. Aê. Vai. Boa, amassou. Os cara foi só HS seguinte de HS. A Sky foi a Sky foi sorte. O da Sky foi sorte. É, eu venci. Por causa que esse do lado. Gente, mas... ô, gente, é galera. Quer ver que eu vou pegar Marshall e vou fazer um estrago? Eu peguei Marshall, okay, vou fazer um estrago. Eu normalmente... Mas aí não vai fechar o coisa lá? É, Adrian, não usa sua coisinha agora. Eu vou tentar pegar alguém. Aí você usa. Ah, depois usa. Então fica preparado pra usar depois, Adrian. Aí não, já prepara, eu vou... Um... Me acompanha. Um rush aí. Calma, eu vou... Apesar cuidado que a Sky e o Kayle pode combar aqui, mas... A Blind Domain. Tomou? Fecha. Tá, pode ir, Adrian, pode ir. Aí. Eu já tô com um ult, basicamente. Maré subindo. Vamos no ar. Tô com ult, tô com ult. Recarregando. Vou cegar lá dentro. Vai, vai. Ninguém? Ai, 50 no Kayle, céu, 50 Kayle, céu. Eu amassei, vai, planta, cara, deu... Planta. Eu dei 3 HS, planta, carregando. Calma. Tá planta. Tem o Marshall no meu corpo, apesar que você tá de ghost, né? É. Cadê o cara? Tá aí, não ruxa não, Adrian, não tem necessidade. Amassou. Sua jornada termina. Mas aqui. Mas não... Ô, xerife, xerife! Class. Olha, xerife que é boa, xerife boa. Aí, boa. Era a xerife do rosto, só que sem upgrade. Não, mas é o meu também. Então. Adrian, se você compra pra mim, eu faço estrago. Valeu. Valeu. Dani, você quer... Ó, ó, oh, não, ô, oh, oh, Adrian, você não vai se arrepender. Confia na Cal. Você confio não em você. Vai se arrepender. Confia. A não ser que eu tome um HS, aí a Sky me cura. Sou melhor do HS. Não se segura. HS. Calma. Tá vindo sim. Oh, avançou. Ah, tomei HS. Pega aí, alguém pega minha AWP. Te odeio. Tá vindo você, tá? Tá vindo você. Nossa. Esse amassou. Agora chega. Ligou. Caraca! Não, Roy, isso aí foi pura sorte. Você não viu ele andando pro lado? Desculpa aí, Adam. Desculpa aí. Não posso jogar. Ah, e se eu tivesse pegado uma Marshall, eu não teria morrido. Você apostava com o Kayle. Ah, o Kayle tá jogando a faquinha aí, tá? Onde você tá aí? A gente pode ser, mas tem que esperar o Kayle. Bora fazer o fake A. Galera, escuta. Fake A. Vai os três no A. Eu e o Balote vai ficar no C aqui. Aí vocês vão fazer barulho A e vai. Não avança. Vai lá no A. É fake A. Trocaram. Não, era pra pegar de propósito. Era pra pegar. Pra chamar atenção. Não, Fênix, vai ajudar o Lama. A gente tá fazendo fake. Porque eu esqueci de avisar ele também. Tá, pode ter alguém que mira aqui. Pode ir. Ai, vocês morreram. É que vocês... Eles avançaram muito. Pode ir, fugiu. Adrian, atrás de você. Não fica assim de costa, não. E recarrega. Calma, Rodrigo. Deixa que vem. Tá fechado aqui? Uma boa. Spike plantada. Mantém tudo errado. Adrian, consegue lançar o seu C ali ou ali? Tudo C. Ele tem tudo ali. Peguei. Tá ali. Parede montada. Olha a costa, cuidado com a costa. Ah, C. Dois costas, dois costas. Morro. Não ruxa. Só recorte. Eu errei! Tem dois ali do lado direito, pelo morro. Ah, pegou varada. Mas, cara, desculpa aí, Balok, eu pinei, eu tava de Marshall. Eu
Eu acertei três. Eu atirei três vezes. As três eu errei. Oh, a quarta eu acertei. Não relaxa, não. Ainda não, acabou. Eu tô pensando. Eu tô pensando mesmo. Sei lá. É o seu pensamento? Rodrigo. Oi. Na próxima. Tentem não levar chumbo, beleza? Ô Diego. Ô Diego, ô Diego. Oh, não. Beleza. Eu ia tirar bem na hora. Ai, que tapa. Se carregando. Cortando a minha. 130 no kill. Spike no chão, C. Spike. Lado atacante. Tá ruxando. Onde tá essa arma? Nossa. Cuidado com os olhos. Meu Deus. Abadiu. O cara desenhou. Ultimate pronto. Ai, que bala. Agora ele acertou. Último jogador. Oh, mas deixou o Adrian morrer. Boa, passou. Cura. Ué. Bom, deixa ele jogar. Deixa ele pensar. Né? Estratégia, pô. Seria bom ele plantar enquanto usa o C. Seria uma boa, que ele seria curar. Vai plantar. O C, bichinho. O C cura também. Vem, vem. Subindo! Tá morto? Nossa, esse cara tá um inimigo. É, quanto for! Amassou. Desculpa, eu não sei. É que os dois estavam. Eu acho. Eu também pensei que tinha escutado um barulho de base. Também, eu achei que tinha de dois lados, não de um lado só. Ia ser o ace dele. Eu sei. Por isso que eu falei amassou, porque ele realmente amassou. Eu? Pô, eu tô com mais dinheiro que você. Vamos segurar o rush deles. Foi mal. É, eles estão fazendo o que era pra eles ter feito no começo do jogo. Adrian, Vandal. Não, Phantom. Alguém ajuda aqui. Bora, dá pra ganhar. Dá pra ganhar. Vamos esperar o rush deles. Eu dá pra ganhar, só o Daniel está aqui, né? É, ah, é só pegar uma, é só vamos pegar uma AWP potente. Você quer skin? Não. Depois mostre eu vou pra eles como se faz. Eu vou jogar de Phantom agora. Que calma, não avança. Recarregando. Mete comigo. Ferrou, amiguinhos. Tá ali, ó. Aqui já tem parede. Mais um avançado. Aqui, spike no chão. Porra. Recarregando. Você tem que ter, ó, 62 no Kayle, Rô. 62. Tava sem coisa, vou coisar com a ferro, olha a minha costa. Tem costa. Acho que foi coisa da minha cabeça mesmo. Aqui, ó, tá atrás da caixa. Cantinho, varada. Vara, tá. Cuidado. Aí, ó. Inimigo no ar. Último jogador vivo. Tá os três aí. Eles estão de ult. Nossa, justo quando a menina apareceu ali, cara. GG. Eu confio. O Rô treme quando ele encontra o cara. Quando o cara aparece, quando o cara abre, ele mexeu treme, amiga, né? Ele mexeu assim, ó. Eu já falei pra tu, Rô, tem que diminuir isso. Você quer? Se é a sua sense que tá te deixando ruim. Minha sense ela é tá boa. Te limitando. Sucria. Obrigado. Ela tá te limitando. Eu já até diminuí, ela era maior. Foi, Rô, você tem que usar 0.2, no mínimo. Esse é horrível! Essa sense é horrível! 0.3, tá bom. Eu uso 0.24. Vai, eles estão rushando? Essa sense é horrível, eu não consigo nem mexer com meu mouse. Então. Muito dano na Sky. Ela vai querer cura, provavelmente. Eu dei um tiro na barriga dele. Tem cara com nós aqui, Adam. Que isso? Calma, que calma. Curandeira morta. Costas. Vou pegar esse mando aqui. Vou pegar a faquinha, 101 no cara.
Eles avançaram lá, lá, tá? Tá aqui, tá aqui. Ó. Último jogador vivo. Ah, ele já esperava que estaria ali. Pô, eu confio. Vem em cima. Viu que dá diminuir minha sense? Viu que dá diminuir minha sense? Que no meio do jogo? Não, eu não diminuí no meio do jogo. Né? No meio do não, jogo. Eu não diminuí no meio do jogo. Será? Viu que dá diminuir minha sense? Tá, oh. Eu vou dirigir. Olha o hot deles. Por que tem que ser obrigatório ficar com essa sense? O homem tá sempre... Não, é que assim, a sua sense, se você deixa muito alto e você não conseguir... É que nem o Ro. Com todo respeito, Ro. Ah, cuidado, o homem tá rushando aí, gente. É que nem o Ro ali, ele acaba tremendo a mira com a sense alta. Então, você tem que achar a sua sense perfeita. Minha sense não é alta, eu já vi gente com sense mais alta ainda. Cara, ele é acostumado, você não é acostumado. Tem que ser tão... Eu sou acostumada, eu comecei assim desde sempre. Tá bom. Não parei de dar aqui. Matei dois. Vira aí, Balok. Recarregando. Nossa, boa. Solo. Spike no chão, B. Calma, Rô. Tem cara aqui. Errou. Unidade incrível. Tomando a visão. Último jogador. Eu vi o cara ainda. GG. Match point. Eu cuido da retaguarda. Quer dizer. Só que, tipo. Se eu começar a amassar, né? Tô sem dinheiro. A gente, é só a gente ganhar 5 rounds e acabou, né? Gente! É. É que eu tô suando muito. Ô, gente, se vira quando você balança, a mão também balança. Vou bangar aqui o homem, vou bangar o homem. Vou bangar o homem. Agora que você percebeu isso? Sim. Lá, meu Deus do céu. Uma pistola? Eu vejo que você percebeu. O cara rushou, Cortando a visão. É como fosse ficar molinho. Você matará meus aliados. Ah, time, ninguém foi me ajudar pra matar o cara. Calma. É demais, tá? Essa jet... Último jogador vivo. Aí, vocês me deixaram sozinho. Vitória dos defensores. Easy lixos. O cara tá 14/13, eu tô 33/15. Easy lixos. Ah, complicado. Quer botar pro tiro que quem xingou... Se eu dar mais um grito assim, eu vou morrer. Tô amaldiçoado. Nossa, eu só vou pegar uma water. Nossa, ô Balok, agora que eu vi, eu ganhei 33 mil de XP e eu fiz 33 kills. Caramba. Que da hora, é tipo, combinou com a minha skill. Deixa eu ver aqui. Calma, já volto. Na live. Já volto um segundo. Pô, quem que é Ghost Girl, alguma coisa assim? Uma garota fantasma. É, que mandaram aqui no... Quem que era? Ah, era a Sage. Era a Sage. Não sei o que ela mandou de amizade, mas tá bom. Já volto. Deixa eu ver o seu canal. Canal de quem? Ninguém tá assistindo, até você, Rodrigo. Eu tô assistindo você. Eu tô assistindo os dois. Não, eu tô falando que só tem um. Aí tá bugado, porque eu tô assistindo. Aê, tem uma pessoa assistindo ele. Tem mais 3 pessoas na live. Eu era a Sage do outro time. Salve, galerinha. Bom dia. E aí, João? Que isso, Adro? Mendigando isso. Ah, complicado. Calma aí, deixa eu só mutar na coisinha aqui. E aí, Sage, de boa? Gente, vocês jogaram muito. Gente, acho que eu vou de Cypher, sinceramente. Ou seja, tu pinou em mim e você não matou a... E você matou a HS, pode isso. Ainda bem que matei, viu? Porque tava difícil. Não, a jet de vocês amassaram, tá? Nossa, mas com todo respeito, mas eu peguei uma AWP, eu fiz um estrago naquelas duas partidas.
Foi duas, não, foi ele três. Amassa. Ele ficou em segundo. Nossa, mas deu uma raivinha do que ele mandou um Easy Lixos. Complicado, né? Seja. Valeu aí. Se conseguir ajudar só seguindo, já tá ótimo já. Sei lá. Acabei aí. Enrolando no que eu ia falar, mas tudo bem. Bem, eu tô não? Treinando a mira aqui. Eu vou tá... Eu só tô deixando aqui, peraí. Peraí. Gente, eu vou de Cypher, dependendo do mapa. É, eu vi, eu tô com coisinha aqui. Eu falei, ah, senão que o time fechado, da hora. Ah, você olhou? Deixa eu ver. É, a Sage tá falando aqui no chat. Ela entrou na live. Nossa, mas quando eu fui pegar água, tava com uma pessoa vendo. Eu voltei e tá quatro pessoas olhando. Tava, ah, tá, boa. Nossa, mas se você tiver em cal com eles, fala que, você, que eles amassaram, porque, meu Deus, amassaram muito. Ai, vai trazer. Ô, Adriano, que isso, pô? Você tá quase implorando, se você... Ele tava... tá assim, por favor! Respira, Rô, respira. Com todo respeito. Com todo respeito, obviamente. Conseguir os dois, aí, valeu, valeu. Aê, boa. Ele tá quase surtando. Ô, Adriano, você tem que fazer a mesma coisa que eu. Quando acaba a live, quando acaba o vídeo, tu coloca. Eu acho que tu fez isso, não fez? Ele faz. Quando vê... Só que eu acho que tu esqueceu de fazer essa. Não, eu fiz, aí eu falo, escreve pra alguém. Escreve pra mim. Ah, você fez o contrário. Pera, o quê? Ele deve ter apertado Ctrl V e depois o Enter. Ah, não. Tá pronto? Bora, bora. Opa, pera aí, rapidinho, só espera um minutinho. Beleza. Só pra eu ver minha loja. Alguém entrou? É, veio a loja. Obrigado. Nossa, não trocou a loja ainda. O Arthur mandou uma mensagem. Muito obrigado aí. Ah, coisa... Nossa. Você é essa maçã. É a verdade, né, Dani? É essa maçã, né? Ou eu espero a Champions. Obrigado. Obrigado aí. Ai. Aê! Não trocou ainda. Tô aí, mas já, né? É isso, Rô. O importante é que a gente jogou muito, eles jogaram muito. E é isso. Gente, a live de vocês estão por alguns segundos de diferença de tempo. É que a minha live, ela tá aquela que... Não, é que você começou primeiro, por exemplo. A sua live tá 1 hora e 57. Não. Ah, e a do Adrian tá 1 hora e pouco também. Ah, sim. Prism, mas também aqui Vandal. Tem a... Emberclad e Phantom. Real, todo mundo jogou muito mesmo. É. Fala pra Dani, eles aí que eles Dani. Jogaram muito. Dani, a única coisa boa na minha loja é... Dani, vão dar o sobrecarga, a melhor coisa da minha loja. Então, de chorar, caiu na minha loja que eu te falei que você não entendeu. Deixa eu ver a minha lojinha. Nossa! Uma faquinha, a sua faquinha, a sua RGX. Sim. A Guardian RGX. A minha loja tá aí. Tá, eu vou colocar eu acho que eu vou colocar a saqueadora de novo. Não, deixa a Sublime. A Sublime tava pegando mesmo. Eu coloquei Shift, Enter, aí pra habilidade. Aí, boa. Só por aqueles tiros, eu vou... O que eu ia falar mesmo? Só por causa daqueles tiros, me deu vontade de comprar skin de Alpe, mas... Não tenho din-din. You don't have money. Complicado. Sim, não, bora. Mas se fosse pra eu comprar uma, seria provavelmente a Arax. Muito boa. Bora, pode começar. Cara, e pensar que já caiu todo tipo de Vandal na minha loja, né? Se quiser, sim. De Vandal não, de Alpe. Ó, eu apertei aqui, foi lá, eu fui escrever aí, eu coloquei Shift, Enter. Aí eu coloquei Ctrl V, eu apertei o botão tempo Enter. Ah. Você era Sage, né, que tá aqui no chat? Era. É Sage. Ah, tá. Eu acho que foi a Sage que me mandou a amizade, não foi? É. Aí, tem 6 pessoas! Ir. Aumentou! Tava com 4, agora tá com 6. Boa! Boa. Qual que é o split, mano? Kaiotano, Velo... Nossa, aquele mapa lá eu vou... que qual tem... Que eu tava... Qual que eu tava mesmo? Ah, Jet, eu vou Jet. Jogar de Jet de novo. Ninguém vai se esconder. Pega aí, Rô, se não escolheu. Ou o Adrão pegar. Ô, mas... Ô, gente, com todo respeito... Eu tô com duelista! Rô, confia na Cal. Pega a Fade. Você vai se amassar. Isso. Ah, não. Eu boto fé, Harbor. Não, calma, eu posso escolher? Vai. Princeton.
Eu não, duvido pera. Você ó, jogar de Brimstone. Só não escolhe Brimstone, Deadlock e Solva. O resto pode. Amém. Nossa, a Phantom Sublime pega demais. Mas se fosse pra eu comprar outra Phantom, eu compraria a RGX. Que você falou que você tem, né? E Ghost Magipunk. Pode ser também, Magipunk. Olha, eu até... Se você não tivesse a Phantom RGX ou não tivesse a Ghost, eu até falaria pra você comprar uma dessas duas. Aí, como tu já tem, ia falar pra você, sei lá, esperar a próxima loja, mas é que tem que... Dá pra comprar o que vier, né? Então, pode ser que venha muito ruim na próxima. Não sei, mas a Phantom Sublime, ela é muito boa, mãe. A Ghost também. A Ghost Gaia é linda, na moral. Ghost Gaia tava na minha loja há um minuto atrás. Caraca, rapidão. Ai, gente, eu tô de Gecko. Quanto tempo? Dani. Bom dia. Quem que tá de... Ah, tá, você. Tu não tá rebolando, Rô, só pra avisar. Ah, eu não sei fazer mais. É, você aperta o Q pra... Ah, agora você tá. Ó, o Q pra cima e o E pra baixo. Eu acho melhor mesmo, porque, tipo, você tem skin de Vandal? Dani. Porque tu podia, por exemplo, esperar uma Vandalzinha. Vai meio, vamos fazer split. Ô, Yoro, pode trocar isso aqui? Valeu. Vai dois meio, três aqui. Dá pra mim essa classic aí ou Cypher? É verdade, né? Eu queria ser a classic do nosso. Muito obrigado. Ah, vou dar o Ion da hora. Eu vou bangar. Hora de soltar. Vou até algo aqui. Nossa, Pini. 90 kill joy. Vandal, eu tenho Ion, RGX. Vou morrer! Vou plantar antes. Ai, não vou dar. Tchau. Todas as três são bem bonitas. Olha, ricocheteou o negócio. Ai. Último jogador vivo. Pinadeiras. Começou com. Pinadeiras fracas hoje. Era pra ir metade B, metade cara, meio. Cara, que eu acho que eu acho que o cara desligou e ligou o monitor. Ele desconectou e conectou ao mesmo tempo. Na hora que ele caiu, ele voltou. Tá bem aí, Yoro? Pra ter caído e voltado ao mesmo tempo? Adrian Classic. Mano, quando meu irmão essa daqui, velho, achei que não tava Adrian jogando. Nossa, mudou a voz. Adrian Classic. Você vai cair de novo, tá ligado, né? Dropa, Adrian Classic. Bora, massa. Isso sou eu. Tá travado. Calma, gente. Chill, galera. Aconteceu, ninguém pegou Classic. O Rodão pegou a Classic, é isso. Eu sou isso. Voltar, tava literalmente atrás de você esse tempo inteiro. Fala pra ele não voltar. É complicado, né? Calma aí, gente. Ah, eu tava falando. Ah, você galera, na moral. Ô, gente, na moral, por favor. Tô vindo aqui. Essa 52. Deixa eu ver. Ah, boa. A The West realmente é muito boa. Respeito. Tu tem... Pega essa coisa aí. Ah. É, você voltou, né? Eu... A sorte deles acabou. Tá aí, Yoro? Tava bem, Yoro. Senhor, alguém... no jogo. Amassou, tá? Alguém quer xerife? Eu acho que ele vai entrar de novo, então. Sem skin. Ah, tá aqui do meu lado. Oi, desculpa, Balaki. Alguém quer xerife sem skin? É, tô esperando... Quais facas você quer, ou seja? Como é que eu posso te chamar sem ser Seja? Não sei. Nossa, quase que eu morri. Ah, eu morri. Acima e avante. Peguei. Ui! Recarregando. Dani, meu jogo lagou. Dei HS e macei. Ou seja, você... Decidiu trocar a cueca. Calma. Oi. É impressionante, você consegue fazer amizade. Não, é que assim, como eu falei, eu confio. Aí ele cai. O mundo dele fecha. Não jogou muito. Oh, não, ele virou. Ele virou a tempo. Rápido. Ai, mano. É que assim, Adrão, eu tô com o meu notebook que eu te falei, né? Que eu peguei pra fazer a live. Aí eu tô, tipo, eu tô acabando aqui. Olhando aqui quando eu tô, ou antes de começar o round, ou quando eu morro eu olho. Aí eu tô respondendo o cara ali, né?
Ah, mas... Ô, oh, Bolox, você tá com fasmofobia baixada? Tô. A cara, gente baixou, tá... se você quiser dar uma voltada. Cara, a gente combinou de jogar e a gente nunca jogou, a gente não jogou. É, porque eu tive que sair, eu te falei. Eu tive que fazer... Eu não sou... O iniciador é suicida, gente? Eu não sei. Sim, é suicida. Totalmente suicida e Sky, por favor, me cura. Tem gente ali. Meu Deus! Nossa, tô lá embaixo. Gente, eu tô com 21 de vida e um sonho. Oh, eu confio. Costa, costa, costa. Costa base. Tô com a Spike. Ah, na moral. Que isso, Daniel? Quebrou minha mira. É que eu tô tirando. Se eu tivesse de fonte, eu teria opinado igual. Calma aí, deixa eu pegar uma AWP. Não vai resolver nada. Não, não, não. Vou pegar Marshall, é isso. Gente, por que você só pegou... Yo, Spike, por favor. Valeu. Gente, eu acho que eu gastei minha onda de sorte naquela partida mesmo. E eu tô logo. Ainda bem que ele não descobriu. Eu vou te encontrar. Preciso disso. Agradeço. Boa sorte. Ainda bem que ele não descobriu que eu tô de Vandal. E gente, vamos tudo do meio. Balok, me cura. Vai lá, Gizzy. Me cure. Olha a cura. Thank you. Recarregando. Tem alguma Vandal no chão? Eu resolvo. É minha, essa spray. Onde estão escondidos? HS, Jet. Balok, cura. Eu sou direito, Rodrigo. Na direita ali. No... Oh, atrás de você pode. Tem, aqui com nós tem. Ah, não tem não. Vai, Rô, vai plantar. Eu seguro, vai. O Wingman tá plantando. Recarregando! Dani, sai daí! Ah, eu acabei me distraindo. Spike rolando! Tomei. Valeu, amigão! Ai, ai. Os dois céus. Tá costa. Tem um costa, Rô, tem um costa. Tá com você. Último jogador. Ai. Vivo. Resta um inimigo. Boa, eu confio. GG, gente. Só se virar. O que é isso? Lagou? Oh. Rô, tá lá. Aê. Boa, amassou. Jogou o fino do fino, na moral. Valeu. Oi, Yoro, consegue dar uma passada aí na minha Twitch e te mandar aqui? Final, beleza? Cara, meu lag tá fazendo vencer. Gente, meu lag tá fazendo vencer. Sai, sai. Cara, eu laguei, eu teleportei, dei um tiro HS na Jet, a mesma coisa com a Raze. Eu só sei que, Rô, você correu, pulou e amassou. Ó, Romei. Ah, boa. Vocês estão ganhando? Vocês ainda estão com o time fechado? Aí. É isso, né? Eles estão no mesmo mapa que a gente. Ferrou! Marca, só fica marcando. Não, não, o deles tá começando. Ah, corre, corre. Costa, costa! Dá pra ver a galera? Não dá, não, porque a minha tá costa. Nossa, você matou! Você matou! Você me salvou! Nossa, ai que ódio. Ai, vamos virar. Ó, ele realmente seguiu, até atualizou aqui, ó. 38 seguidores. Ah, socorro! Eu corri. 38 seguidores? Eu tô lagado. Falta só mais 38 pra eu terminar. Eu levei o meu. Consegui 50. Eu tô no B. Cuidado, Adam. Tá na esquerda. Não se mexe. Olha a cura. Ó, ao mesmo tempo que eu... Tamo perdendo, desde assim. Okay. Ah, boa, boa. O importante é que você tá jogando bem, né? Pois. Ai, meu, vocês estão vendo, né? Meu lag tá me travando. Deixa eu. 40 na raise, fica encantado. Resta um inimigo. Um jogador vivo. Tava mirando em cima. Eu tenho 20. 7 vídeos aqui, Joy. Aí ele cai. É isso? Não é você, não? Bom dia, Débora. Estamos em live, hein? Consegue dar uma ajuda aí? Live... É, livezinha. Olha aí, ó. É, finalmente. O jogo da Lounge?
Vovô, eu tô... A gente tava até falando, né, antes de começar a live. Calma aí, galera. Silêncio. Never, se mantém rapidão. A gente vai ver, assim, a... Eu, pelo menos, a gente tava até conversando que vai ver. Você acha que a Levi ou a Loud vai ganhar? Ah, eu acho que a Loud ganha, mas, tipo, é que a Levi tá o aspas. Inimigo no B. Cura isso aí. Tomou? Vamos ficar terminando aqui. Calma, galera. Olha a isca. Matei. 40 mil. Ai, 80 Reyna, 80 Reyna. Claro, a Loud sola. Não é possível. Tá contigo, macho. Vou bangar aqui. O Wingman vai plantar aqui. Boa. Vai. Pega essa up pra mim, hein. Pega essa up pra mim, hein. Vai pegar minha up depois. Parei, Wing. Hora de saltar. Me dá essa up aí, depois o Yoro, por favor. Uhum. É que eu jogo bem de up. Ai, 34 é Raze. Ai, nossa, laguei. O meu deu lagado também. A gente ganha isso aqui. Faz a boi. Preciso de uma arma. Obrigado. Dani, acho que você foi feito pra fazer live. Acho que não foi feito, não. Relaxa, é tudo questão de costume. É que você sabe, eu gosto mais de falar assim e você gosta mais de ficar na sua, é normal. Mas tipo, é daorinha você dar uma interação com a live, com o chat mesmo. Eu tô conversando aqui, eu tô tendo uma conversa com a Skype, eu vou chamar ela de Realmente, eu fico realmente... Fico falando, mas... Aí, não sai da live. Não, normal, acontece sempre. Recarregando! Aí eu mato. Dizzy achou um alvo! Calma, tô marcando. Se aparecer, mata. Adron, fica aí não, Adron. Coloca trap costa. Consegue aqui. Colocar sua trap aqui? Aí, boa, amassou. Passou. Matei! Mentira! Costa. Calma aí, já leio. Ai, gente. Yoro, Spike. Yoro, pronto. Já tá muito. Corre. Jogador aqui. Spike no chão, B. Tá contigo, maninha. Eu confio. Comeu. Faquinha. Rola. Aí, ele revive. Isso é minha Alpes. Na esquerda. Ah, tá bom, relaxa. Não precisa não. Tá. Nunca pare de lutar. Tem que continuar. Eu tava correndo pro teleportando, Dani. Eu tava vendo. Que o novo do Gecko, teleporte. Pode mandar pra mim, ô Cypher. Preciso disso. Tá. Quer fazer a boa aí? Me dropa sua xerife, de graça. Eu tava com 5 mil. Você não vai sair nada do seu bolso. Seu bolso não irá se machucar. Não, você ligou meu notebook. Calma aí. Ah, sim. Eu também não jogo muito, mas vou começar a jogar. Ah, beleza. Sorte que você não comprou Vandal pra mim, Rô. Sorte. Pode pegar ela aí de volta. Era gratuita. Falsificada. O Joy tá no céu. Boa. A Dizzy tá no ar. Dizzy achou um alvo. Vira. Recarregando. Vamos virar? Ah, é verdade, só tem gente. Vamos virar? Ai, Adrian! Spike no chão, lado eu cheguei bem na hora. Vou dar no meu ele corpo, tava vou dar atrás, no meu corpo. Ele tava atrás. Ai, gente, vou fechar a live de vocês. Eu tá muito lagando. Relaxa. Eu tô montado no Discord que eu tô. Pra não atrapalhar, né, que eu tô falando aqui. Agora não tem ninguém. Gente. Lá vai, Falcão. Peguei. Aqui. Pronto. Vou voltar. Atrás dele. Tô subindo corda e tem um lá embaixo. Achei um. Vandal aí, Adam. Isso aqui pode passar. Ali, ó. Lá no fundo. Lá no fundo. Último jogador vivo. Ah, 40 só na jet. Oi.
Oi. Nossa, calma aí. Lugar legal. Ah, bora. Depois eu qualquer coisa eu até faço live, se você permitir, né? É que o problema, Never, é que vai ter jogo na Loud daqui a pouco, e eu queria ver. Aí eu não sei se eu vou conseguir jogar Fortnite e ver ao mesmo tempo. Mas eu dou um jeito. Oh, pera, o cara. Pera, é impressionante. O Flake está falando de Valorant. Sim, ele fala de Valorant. Nossa, mas Valorant é Valorant, é incrível Valorant. Eu já quebrei uns dois monitor assim já. Chega. Matei. Olha a cura! Olha aí. Tá vindo uns dois copos. Nossa, quebrar dois monitor no Valorant é complicado. Ainda não fiz isso, mas... Biro card. Adra, coloca a trap costa, se eu conseguir. Vai. Nossa, eu... Falou. Ah, é tipo isso, né? Que ele tirou em mim? Beleza, me abandonou. Tô lagado! Tem em cima. Céu, no caso. Tem provavelmente céu. Spike rolando! Valeu, costa. Amigão! Na sua direita aí. Acho que não vai me ter. O que eu faço, gente? Passou aí? Tá ele. Amassou, que mira! Esse não é a pessoa que joga comigo todo dia e a gente é amassado. Ele tá com scriptzinho. Não sei porque ainda não apareceu essa tela vermelha. Com todo respeito, mas você não joga assim, Rodrigo. Tem alguma coisa estranha. Tu fumou quantas hoje pra jogar bem? Não dá pra mim de novo, Cypher. Porque, na moral, tu tá amassando. Tu é muito bom. Ah! Vem X1 na faca depois do personalizado. Pra ver quem é. Ah, eu perco na faca. Eu amassava muito na faca, só que eu comecei a matar, morrer muito na faca. Gente, eu tô com loot. Se vocês quiserem que eu. Ah, seria muito bom, sabe? Agora que eu tô lagado. Quem é que tá vindo fora? Cima e avante. Inimigo no B. Nossa, pinei, calma. Consegue aí. Manda spike aí, o Yoru. Tô com spike. Mandei. Kingman tá plantando. Recarregando. A Sky tá... A Jet tá... CT? Spike plantada. Tô aqui. A trash tá pronta. Calma aí. Ali. Deixa eu concentrar. Xuxu. Costa. Tô sempre pegando costa. Vindo, tá vindo em garagem. Race Costa, tô lagado. Veja, eu tô teleportando. Tá aqui. Vou pegar uma Vandal. Recarregando. Não tem Vandal? Onde é que tem eles? Vandal, ninguém. Todo mundo é pobre. Aí. Tá lá dentro. Se aparecer, toma. Ou não, eu acho que ele vai guardar. Corre, gente, corre, não vai dar tempo. Corre. Sai, gente, eu tenho. Vai sair aqui. Não vai não. Ele tentou desarmar, eu acho. Não, pior que não, senão ia aparecer lá em cima, né? Última rodada antes da troca. Ai. Bora. Eu vou com a Vandal. Eu carrego. Olha aqui. Que bonitinho. Ou eu acho que eu vou colocar Karambit de novo. Será? Só sim, pra já colocar mesmo? Dani, a sua Karambit, ela pega. Sinceramente, ela pega. Como que a Karambit pega, Rodrigo? É que nem a batatinha? É a mesma coisa da batatinha? É, que nem a batatinha. Cara, quando eu jogava com ela, dava uma sensação mó legal quando você puxava ela assim no upado. Nossa, mas a sua saqueadora é muito melhor. Ai, mas eu acho que eu vou colocar Butterfly. Rushou. Comeu. Recarregando. Matei. Comeu a bundinha do quadro. Corre. Vira. Vou pegar ali na mão. Beleza, sai daí, gente. Recarregando. Dropa esse spike pro Gekko. Eu fui dar depois. Eu tava meio. Essa aqui é... Ah, eu tenho a saqueadora. Ah, é, sim, ele tem a caramba de saqueadora. Valeu, Eu acho, sinceramente, a melhor caramba que tem. Ó, oh, ele vai olha aparecer isso. Aí, ó. Ele vai aparecer em algum lugar. Nossa! É aí. Tomei no buchinho. Ah, boa.
Nossa, mas ela é muito bonita. Eu acho que eu vou voltar pra RGX. Ai, eu caí. Spike no chão. Ah. 5-1 se ganhar. 5-1 se ganhar. Direito? Dani, faz. Dani, Dani. Sabe qual é a melhor forma de você Não, Dani, sabe qual é a melhor forma de você escolher? É, tipo, sabe a melhor forma de você saber qual que é a sua faca que você tá jogando? Tipo, sei lá, que você gosta alguma coisa dela? Ah. Testa uma casa, tipo, uma coloca essa que você tá agora, outra caramba, tira outra butterfly. Eu acho, eu já te expliquei isso quando eu comprei... Vai fazer seus fios aí? Ah, sim, boa. Eu gosto mais da versão preta com vermelho, eu tenho aquele toque de saqueadora, assim. Que realmente a saqueadora tem, sabe? Vou saber. Que isso? Ah, tá, nossa, eu pensei que era pra mim. Você tá na live, Yoro, que você falou? Isso vai aqui. Não, é que falaram que ele tem de mira, ele tem de... Não, é que eu acho que ele falou alguma coisa que eu tô na sua live, alguma coisa assim. Até aumentou o pessoal, tinha 3, agora tá 5. Calma aí, deixa eu só ler o que você... Então, os caras rendem aqui, pode. Você é o time que rendeu? Mas, Dani... Mas, Dani, você entendeu? Testa caramba, outro dia festa outra coisa, sei lá. Sim. Ah. Tá, tem A, vem A. Tudo bem. Como que tá tudo bem se tem a Jet e a Razer aqui, André? Vocês estão atirando no lado. Aí, passou um. Muito obrigado. Passou outro, nenhum correndo. Resta um inimigo. A bomba tá aqui. Spike no chão, B. É. Gente, uma bala, um sonho. Você confia, Sky? Ah, nem precisei. Vou descansar. Ai, amassei, tá? Não fiz absolutamente nada, só tomei. Eles podem ser perigosos mesmo. Ah, normal, gente. Ah, eu faço isso todo dia e nada de ruim acontece. Ô, Marshallzinha, tapa drop. Você confia? Você confia, Sky? Confio. Você confia na nossa Sky do nosso time, Sky da chat? Ô, Dani. Eu preciso que vocês confiem. Oi. Eu desisti, eu desisto. Que isso? Um bom lugar. Gente, mais um seguidor, agora só precisa de mais 37. Isso vai aqui. Nossa, nossa, agora que eu parei pra pensar, né? Eu fiz faz uns 6 meses que eu não faço uma live. Essa é a segunda live que você faz na sua vida. É tipo isso? Não. A gente fez bastante já, naquela época que a gente realmente gostava, mas... Agora eu vou voltar, eu vou começar a postar de Minecraft. Tem que ver. Eu amasso lá também. Eu vou jogar o cachorro. Dois. Comendo minha bundinha. Tem dois aqui, olha. Comendo a bundinha do Yoro. Essa não é maluca. Recarregando. Peraí que eu vou te curar em cima. Calma aí, respira. Tudo fica bom. 74 não. Cinco no Pix. Cinco contra eu. 5 no Pix, o cara com 0 centavos no bolso. É, pois é. É tipo isso. É, mas... Não tô sem dinheiro ainda. Gastei todo meu dinheiro na Zero Fang, não tenho dinheiro pro lanche na escola. Não. 2.000 horas, Yoru. E eu só jogo... Eu sou imortal, eu tenho 2.000 horas, Yoru. E eu só jogo de Odin na defesa. Move. Gente, olha o que eu escrevi. Ô Neon, como que você precisa fazer a proeza de conseguir fazer a minha Diz e me bangar? É que a Neon pode. Vem a. Socoeiro, preciso de arruda. Não sei se fala certo, mas... Matei, matei o meu. Ah, sei, né, Neon. Último jogador vivo. Meu Deus, amassa. 5 no Pix? 5 no Pix? Nossa, ficou meia hora pra ele atirar um minuto. Plantou. Ai, vai estar com a coisa. Uma coisa todo mundo tem que concordar. Essa Neon sabe jogar de Neon. Essa Neon é muito corredora. Ah, Adrian, que fontão você tá? Errou. Top... Top... O que faltou aí pra eu ver, rapidão? Eu tô sem dinheiro. Ah, então... Preciso disso. Então... Agradeço. Passa excelência, menino, jogando. Vende realmente pra mim. Valeu. Realmente, tu joga muito. Eu vou te encontrar. Vem aí, Dani.
No bangar. Acho que tem. Jaula ativada. Muito inimigo no ar. Droga. Tu vai me esquentar. Último jogador vivo. Ah, não. Eu vi isso, hein, mano. Eu vi isso. Slama, onde estão escondidos? Ultimate pronta. Tá lá no ar, tá aí esperando você. Cara, Adrian, se você conseguir segurar eles pra eles não plantarem. Não, eles estão plantando já, só que tem alguém esperando aí, acho que na direita. Oh, aí. Cuidado. Spike plantada. Vou andar na esquerda, Adrian. Calma, calma. Ah, tá, tá. Vai, eu vou fazer, deixar você. Ali à direita, falei, só de pixel. Comprar algo legal pra matar os inimigos é o mínimo que podemos fazer. Eu já vou abrir meu Spotify, é isso que não tá dando certo. Eu queria poder fazer isso, só que eu não consigo. Eu também não. Porque quase dá live. Consigo. Quase peguei copyright. Copyright. Tá, ô gente, vocês sabem que essa partida aqui a chance de vitória é 100%. Porque eu vou jogar de Alp. É, uns 30% de vitória. Vai ficar bom. É aqui. Aqui não. Por que eu falei um amassou do nada? Jaula ativada. Sei lá. Au, a Jet me deu. Ah, beleza. Ligou. Último jogador vivo. Mano, essa Neon é muito louca. É uma Neon mais normal do Brasil. Costuma ser. A Neon depois de usar drogas. Vai com tudo, qual é? Estou ficando, é o Maluquita. Vou jogar ranqueada. O jeito é esse mesmo. Você tá com dois pessoas. A gente não ganha, não. Oi? O que você falou? Você tá com duas pessoas. Tô com... Ah, eu tô com 12 sem... Oh, calma aí, deixa eu dar um F5. Mano, é um aqui, maluco. Né? Eu tô com 12 seguidores. Eu não tenho medo de nada. Tem dois vem da live agora. Eu acho que a Sky que tava lá com... Eu tô vendo. Deu pra falar, só tô vendo. Beleza. Muito A, muito A, muito A. Avançou. Inimigo no ar. Calma, não calma. Não se mexe comigo. Tomou? 82 Falou aqui! Eu pensei que você tava atrás de mim. Não, eu tava chegando. É que você lançou o Cepolho, eu falei assim, ah, ele deve estar lá na base. Não, eu tava lá no B. Tá, ele tá com a... Ah, cadê aí, é melhor fugirem. Onde tá essa coisa? Nossa, por um segundo você não é pego. Ah, agora tem quatro aqui? Calma, eu não entendo. Tá aumentando, diminuindo? Por que é? Eu tô assistindo, eu não tenho que contar. Eu acho que, o Rô, ele saiu. Ele tá. Acho que o Tá agachada, não. Agachada de lado, assim, mirando, é complicado. Ela até entortou a, cabeça. Até entortou a cabecinha. Vou atravessar. Ah, tamo indo. A gente, ó, pelo menos pensem pelo lado bom. A gente tá 8 a 10. 8 a 12. 8 a 13, no caso, né? Basicamente. Que isso? Quem que mandou esse áudio de brabos aí? Quem você acha? Ou foi o Arthur? Foi o Arthur. Ou o Never. Provavelmente, o Arthur, eu mandei o link pra ele. Eu mandei o link pra ele. Aí ele entrou. Foi dada a largada. Ah, não, eu não matei esse anil. Beleza. Que isso? Desisto. Mano, não dá pra jogar contra esse anil. Inimigo no ar. Subiu a corda. Não, que ódio! Inimigo no ar. Último jogador vivo. Nossa. Gente, vocês estão demorando muito pra virar, poxa. Nossa, eu publiquei, eu coloquei sem querer. Calma. Bora resetar. Respirar fundo e tal. Não. É sofrer até o final. Oh, mas... Ah, até... Oh, Never me convidou aqui. Você quer entrar? Tava convidando. Eu pensei que você tinha desinstalado, Never. Aí o Arthur entra. Nossa, mas... Eu acho que ele... Não tô, Oi?
Ah, pensei que você tinha antes instalado. Aqui. Pô, a gente não tá conseguindo segurar. Um de vida. Não. Como que você tá com vida? Não, a gente não tá conseguindo segurar, é que a gente não tá virando rápido. É essa Neon. Ela tá matando rápido. Ela tá fazendo o que a gente... Vai lá, Dizzy. Vem aqui. Só dorma. Dani, deixa o Engin, Todo mundo agradece o Ingman. Bora. Você foi a primeira a defecar em mim. Ah, não. Será que vai tentar os mesmos coisas Arthur, de sempre? Por favor, não começa com esses áudios, não. Por favor. Senão, infelizmente, vou mutar. Que áudio? Ele não me tá mandando nada. Ah, tá com seus fios lá na A pra eles não avançarem, em algum lugar, na B. Eu tô com os fios, Adrian. É, não tô vendo fio. Eu devia ter pegado. Nossa, eu... Gente, eu desaprendi a escrever sim. Se eu escrever sim, eu coloquei não. Eu coloquei tudo menos sim. Ai! Meu Deus. Gente, vira! Vocês não estão aí! Tem B. O nosso problema é a gente não tá virando. Não, é que eles estão comendo. Lá, comendo céu. Não é isso, claro, é que eles estão comendo o nosso bumbum com batata e arroz. É isso que eles estão fazendo. A nossa bundinha. Vai, vamos trocar. Fio do Cypher lá na A. Não consigo. Adrian, eu te ensino agora. Vem aqui. Eu te ajudo. Mesmo esse lugar. Tu vai colocar. Vê se você consegue colocar algum fio assim, ó, que pega desse jeito, mais ou menos. Eu não tenho certeza se dá pra fazer esse. Mas vê se dá. Coloca... Daí, ó, boa. Tá bom. Coloca o seu Q aqui. Você vai subir lá em cima, rapidão. Sobe. E você vai colocar sua câmera bem aqui, ó. Mais ou menos. E é isso. O seu setup é mais ou menos isso. Aí você só coloca aí em cima e acabou. Literal. Tem B. Vamos para um B. Plantando B, é B, é B. Me cura! Padre, me cura! Me cura! É melhor fugirem. Inimigo no B. Gente do céu. Gente, eu não sei quem tá me perdido. Eu ou essa aqui, o Joy, com todo respeito. Quem que ainda tá na live? Entre a gente, tem alguém entre a gente? Eu. Alô, aqui! Eu tô. Meu Deus, eu vou trocar de personagem. Vou de Fade. Tá contigo, maninho. 3 de 3. Ó, o outro tá lá no B. A Killjoy tá menos 120. Matei. Só desarmar. Tá. Que pátria, meu maninho conseguiu. Caramba. É, meu Enguinho já faz isso, poxa. Meu Enguinho é demais. Eu não sou médica. Gente, o Enguinho é demais, gente. Pode falar. Não, sabe o que foi engraçado? Eu deixei a menina vulnerável com a minha ult e o Balok assim, ó. Calado, filma lá. Não tô vendo. Agora eles vão lá por causa que eles viram que B não deu certo. Agora eles vão lá. Então já vai pode ir lá. Isso vai aqui. Aquilo vai ali. Ah, não. Baronete deu alt tab. Nion é bem parecido com você. O Adrian tomou só uma lapada. Ah, tá no meio também. Gritaram. Gente, que Nion mais... Você xingou, Rô? Eu falei mais doida. Nem vem. Nossa, isso tá gravado. Eu falei mais doida. É que seu áudio meio que deu uma cortada. Mas tá gravado. Spike no chão. Ah, já fez, levou dele. Lá vai fogo! Tá aí. Eu vou te matar. Spike plantada. Vai morrer? Tô falando. Vai mesmo. Acabou. Gasta um inimigo. Vai morrer! Não. Se você morrer pra esse bichinho, eu te mato. Atravessando. Ai, desenhou. Não. Nossa, tem um...
Que isso? Ligou o xixi da pinadeira. É o rei da Spectrum, eu falei que eu tenho 12 mil horas de ouro e eu sou Jack Spectrum. Real. O cara pegando na fonte. Mesma coisa. Nunca demonstre fraqueza. Ah, tá, entendeu. Nunca. O que mandaram no meu e-mail? Pois esses caras que pegaram. Ah, tá. AliExpress. Algum de nós que tá vendo? Ou sim, tem outra pessoa? Eu tô vendo. Não, meio. Sim, você tá vendo. Ah, você tá vendo? Não, é que tá, só tem duas pessoas mesmo. Eu queria saber se era entre a gente ou se era outra pessoa mesmo. Eu não tô vendo. Olha seu setup, Adrian. Eu tô confuso. Adrian, a primeira coisa que você tem que fazer quando sair foi fazer setup, Adrian. Deixa eu pensar. Ah, tá bom. Vamos deixar o Adrian irritado. Normal. Ah, zero na Riz. Ah, não. Gente do céu. Tá meio, Riz. Tá em meio, Daniel. Aí. Ah, não. Desisto. Vamos matar. Último jogador. Tome. Vou mandar uns kkk aqui. Trouxa! Foi tentar com o Daniel? Ninguém vai tentar com o Daniel, poxa. Eu vi um cara ali. Não vai dar tempo. GG. Não foi nada. Aí. Cata um inimigo. Ah, quase. Vitória dos atacantes. É, mas você já tava com o negócio preparado. Eu literalmente estava no meio do jogo e mandei rápido ainda. Não precisa querer humilhar aí na outra. Joguei o suficiente na última. Aí, opa, 20 Valorant points. Aí sim. Ui, Tá. Deu aquele bug pra mim lá. Vou colocar a saqueadora, porque não tá indo. É, aqui também não tá indo, não. A gente já saiu, vocês crasharam, tá? Parecendo que vocês estão em jogo. Ei. Nossa, filme VP. Que? Pera, não. Raríssimo. Opa! Obrigada aí! Como que você... Anil. Anil entrou na sua live? Deixa eu ver. Deixa eu entrar. É. Deixa eu abrir aqui agora. Porque se ela estiver me ouvindo, salve, Neon. Eu era Jet, você amassou, tá? Se você estiver me ouvindo aí. Neon, essa é uma imitação. Você é bem homem. Pelo amor de Deus. Neon, continua assim que tu é muito bom. Neon, você tá muito bom, mas olha isso. Nossa, é... Você amassou, não liga pra ele. Essa nova imitação era ele. Não, a nova imitação é boa, só que daí eu ódio. Vai, daqui 20 minutos começa o negócio lá. Você amassou, Nil. Daniel, vai ser mais um grupo. Feito pra ser Nil. Meu Deus. Gente, vamos lá, Fran, rapidinho. Gente, eu não tô. Calma aí, eu não tô conseguindo escutar. Fala aí, o Rock quer jogar frenética. Pera. Cada. Não! Se eu ganhasse um centavo, cada. Você me matava, ia estar uns 50. Tipo isso. Que é muito bom. Tá. Gente, vamos uma frenética só pra finalizar pra eu sair? É? Você vai sair? Não, imagina. A única coisa que eu vou amassar é a Jet e a Waze no X1. Ai. Mas olha. Aquele mapa era ruim pra jogar de Neon. Você ainda conseguiu jogar um mapa ruim de Neon. É, né? Não, mas. É a Neon amassou. Não tem o que falar. Não tem como falar nada. Não tem palavra. Deixa eu dar uma olhada aí na tua live. Ah, calma aí que eu coloco. Quase que eu. Calma aí. Ué, tá com 4 pessoas assistindo, hein? Sério? O main. Ué, mas você não era main Jet, não? Ué, revelações. Ué? Ele falou que ele era main Jet no chat. Oi? Gente, não, sim, gente. Ele não vai jogar, não? Vamos sim, já tamo indo. Gente, já. Puxa uma. Ô, Balok, pega uma frenética aí só pra eu sair. E a Jet e a Raze no X1. Mas pera. Eu ou a.
Ou a sua Jet. Ou, nem sei se tinha Jet no seu time, mas... Não, tinha. Eu acho que era a Jet deles mesmo, que eu... Nossa, eu joguei muito mal. É que você não viu a partida em que a gente tava jogando bem. É. Que a gente amassou. Você que amassou, né? Não, é, eu... Peguei uma alpzinha e fiz isso. Tinha, só que você realmente tive dinheiro. Tinha uma Jet. Tinha. Bora então, uma frenética? Que o Rô vai sair? É, só pra eu sair. É, vamos lá, uma frenética. 81 com XP. Uma frenética? É, só pra eu sair. Swift Play? Essa? Isso. É a terceira. Não é, sabe jogar? Sabe. Ele é massa. Confia. Não, ele é massa, ele é melhor que o Dani. É, ele foi treinado. Partida encontrada. É o Dani? Foi treinado pelos deuses de 2 minutos. Cala a boca. Vale receber aqui. Mas o treinamento do Dani faz muitos prazos pra ele. Eu vou de Neon. Neonzinha. Vou de Ouro. Eu sou Yaru. Ô, gente, nossa. Cara, tá meio estranho esse negócio, porque toda hora que eu olho, tem 4. Aí eu olho depois, tem 1. Aí eu olho depois, tem 3. Tem bugado, aí agora tá 3 de novo. Não, é que tem gente saindo e entrando da live. Pode ser vocês aí mesmo. É. Ou até o Arthur. Tem 3 agora. Tem gente que tá saindo da live. Tem gente que tá saindo e entrando. Normal. Última pra eu finalizar. Mas eu consegui uma conversa, né? Bem rápido, né? Dessa vez aqui eu não perdi o meu Cypher. Ah, eu vou deixar você de moderador, agora que eu lembrei disso. Moderador? Tá, já vou! Para... Que é moderador? É, agora ele é tipo um cara coisado aí. Aonde? Valeu. Ele pode, tipo, por exemplo, alguém vai lá e escreve alguma merda no chat. Ele consegue, não bloquear, mas, tipo, consegue tirar essa mensagem. Ah, tá. Ou até banir, não. Essas coisas. Sim, Rô, sim. Só sim. Manda um oi de novo aí, só pra ver se tá certinho. Aí, ó, tá vendo essa espadinha? Aí você coloca o mouse em cima, tá ali, vendo. Ó, moderador. Se você mandar um oi aí também, eu arrumo, eu deixo pra você também. É, eu deixei. Ah, tá. Eu já falei na sua live. Não, mas manda de novo. Oi. Aí, agora sim. Agora eu vou te deixar como mod. Você mandou só 29 mensagens, que feio. Nossa, calma que eu fiz merda. Acabei colocando. Até bastante mensagem. Como que tira a mensagem dele? Tá vendo essa mensagem ali em cima? Eu que consegui fixar. Sim, mas como que tira? Aí sim, fixar. Fixou. Ai. Bora, ganha. O mundo não vai se salvar sozinho. Vai. Oh, já que você é o Pedro Economia do time, pode falar. Eu já comprei a habilidade. Ah, Sani, você vai comprar o C, de cara. Tudo bem. Onde é que tiver faltando. Se tiver, por exemplo, faltando A, você vai no A. Se tiver faltando B, você vai B. Olha meio, então, já que tá faltando meio. Quem que tá de tal Balok de smoke? Não, de coisinha? Diferente. Adrian, uma chore e um sonho. Vazando daqui! Vários inimigos lá! Tá no mapa, merda. Tem aqui. Tem com nós também. Tem B. Ai, finei. Sai atrás! Tem 2 A, tá, galera? 23 no ISO e 8 na escova. Vocês não viram o que aconteceu na minha live. Não viram. A gente não viu. Eu sou pela câmera. Tem direito pelas Spike no chão, B. Ai. Pinei. Pinei. Esquerda, direita. Olha lá, pinei o vindo meio. Ali. Os dois meio. Aí.
Boa. Oi. De... Aí, ah, mirado. Tomei um tapa. Tava ai, mirado. O pior foi no buchinho mesmo que tomei. Real, real. Nada. Vai. Não, apesar que por ser frenética, pode comprar sim. Compra xerife, talvez, ah, ou espectro. Pode comprar, né? Que tem. Que é frenética mesmo, então. Comprei essa habilidade. Não ligue pra nada. Verdade, vai comprar um monte de coisa, caramba. É. Pixel aqui? Eu não sei pixel de sova, nunca joguei. Não, eu joguei só um pouco, sabe? Tem comigo, tem comigo. Tem aqui também. Ó, oh, mira naquela parede ali, ó. Mira na parede aqui, uma bolinha azul. Tomou? Ué, usa o E nela. Usa o E aqui, usa o E aqui. Ué, o localizador. Ué, teleportando. Recarregando. Tá, aí. Tá aí com você, ô Baloque. Tô vazando. Ué. Pegaram vazando aqui, pegaram daqui. Metal, certeza. Tô vazando. Não tô vendo ninguém aqui no meio do B também. Aqui, tá aqui no A. Ele tá aqui na porta também, do Bodor. Resta um inimigo. Ai, meu buchi. Vazando daqui! Tô passando! Vai! Já tomei headshot. Último jogador. Ah, trolei. Beitei demais. Tá aí, Rô. Beitei demais, na moral. Eita! Pois controle é, Dani. Suas emoções. Ai, ai, gente. Parando pra pensar, se a cada. Oh, por eu precisar de 37 seguidores, né? Followers. Se a cada partida o time inimigo mais o meu time, se, né, claro, não tiver com o time fechado, eu pego rápido essa meta, né? Se, claro, os caras forem bondosos, que eu acho meio difícil. Agora, assim. Instalar. Olha, 5 pessoas na live agora, eu tô falando, tá maluco esse número. Inimigo A, vazando daqui! Eu nem sei quantos estão na minha live. Eu vou ver se eu morrer. Só eu e você agora. Se eu morrer, né? Calma. Adri! Aqui. Matei, fui eu. Sei, é que eu confundi as pessoas. Ai, eu tô errado. Na esquerda. Relaxa, mano. Os dois aqui, estão os dois aqui. Deixa eu ver. Tá, eu tô com uma pessoa mesmo. 80 no sova, 80 sova, 80, 80. 80 sova. Muito dele. Nossa, aqui a gente. Não sei se a gente ganha ou não. Não give a bomba não. Não, tem localizador. Eu uso? Agora não. Tá. Never. Não olha esse lado aí e ele olha o outro. Olha esse lado. Não, abre mais. Ai, tem que abrir. Restam 30 segundos. Eu tô lá dentro. Abre. Fica assim. Nossa. Calma aí, Never. Nossa. Fica parado assim. Mais pro cantinho da direita ali. Na direita, pô. Aí, pronto. Aê. Aí, pô, avançou. Lagado de tudo mais. Nossa. Lagado, joguei. Quando tiver nessa situação de jogo, né? Você tenta, tempo. Tipo, um olha um lado e o outro outro, sabe? Porque aí os caras não vão tomar costa, sabe? E se tomar, vai saber. Eu uso o meu senho, né? Ó, oh, você vem. Você vai. O C é você mais pra limpar bomba, agora não precisa não. Ó, oh, o C. O seu. Vencemos. Sim, sim, é o drone. O E, você vai. Tá. Não, o localizador. O localizador. Então, não é a bomba. Eu tô falando a flecha. A flecha, você vai colocar ela bem nessa parede em cima, bem lá em cima. Não, é onde eu marquei, ó. Naquela fumaça ali do Baloque. Não precisa. Eles vão temer. Vazando daqui. Boa, matou. Ataque.
Inimigo meio. Cuidado, largada. Desculpa, gente. Dardo de choque. Gente, 97 ISO. 97 ISO. Gente, se possível recuar. Resta um inimigo. Spike meio. Spike no chão, meio. Ai, não atira correndo, não atira andando pra frente. Não atira andando pra frente. É, eu percebi isso agora. 114 no Sova. Vou usar um cara. Usa, não existe fuga! Ah, nossa, voou o negócio. Então tá bom, né? O cara soltou. Ué. Último jogador vivo. Só mirar, Rô. Tá ligado. Nossa. Eu vi essa pinadinha, hein? Eu vi. Tu não viu, não. Não viu nada. Tu não viu nada. Filmei, vou filmar. Troca de lados. Não filmou nada, não. Tá ficando doido. É rápida, mas é uma batalha. Tá ficando doido. E o Palote, imagina pegar aqueles vídeos, aqueles clipes de Alp lá e fazer num chamis. Daniel, você jogou bem. Ô Dani, por que não faz a contrário, Dani? Fazer a pior jogada de todas. É, eu posso tipo fazer as melhores e aí as momentos suíços. Não, mas Dani, mas sinceramente, faz tipo um mini vídeo, alguma coisa assim, você postando só essas jogadas de Alp naquela partida, viu? Tipo... Você amassou. Humilhoso. Eu vou fazer, por exemplo, eu vou pegar todas as partes que eu matei, sabe? Fazer só, tipo, a parte importante que eu matei. Mas você vai ter short? Valok vai me ajudar depois. Querendo ou não, hein, Valok? Naninho. Vai, vai, vai! Viado. Valok! Ah, não, tem nenhuma. Coisa boa, hein? Planta. Desculpa, esqueci. Relaxa. Tem meio, sova meio. Tem a Spike. Tem flecha, eu uso pra saber então. Agora não. Então. Três armas. Boa. É o Ace, vai. Tô baitando, vai. Carregou, tá? Carregou o time. O Adron amassou! Jogou o fino do fino, Adron, você promete que vai postar isso aqui na... Adron, você tem que postar um vídeo disso aí no seu canal. Porque olha isso aqui, foi incrível. Eu não vi, mas acredito que foi incrível. Não, foi muito bom, ele matou um monte. Eu tô tentando assim, eu não vi nada, Adron, nenhum tiro seu, mas eu sei que foi incrível. Olha aquele pra casa Pedro, trocas. Bem, eu já vou fiz mandar ali pra direção da esquerda, né? Não. Eu quero mexer em fica. Okay. Viram costas. Meio, tem meia. Foi na calma. Calma, vem plantar. Tá com o Balok. Passou meio, certeza. Gente, eu tô literalmente teleportando. Relaxa. Ah, Rodrigo, usando o seu E no meio do nada. Você não é nada. Vou vir pra direita aqui, tem um fio. Olha a costa, alguém olha a costa. Ah, não. Tô olhando. Ah, dois costas. Os dois estão costas, os dois. Toma essa! Recarregando! Calma! Vai. Tem tudo! Bora! Fim de papo! Tô vazando! Boa. Pec 3zinha. Match point. Agora tá com dois. É, tem gente entrando e saindo da live, mas de boa. Eu saí porque eu tava começando a lagar. Uhum. Vamos lá, gente. Vocês querem já, você já larga, Natura? Vamos lá pelo meio. Galera, calma. Calma. Ô, Adrian, fala. Eu descobri o seu segredo de fazer isso. Fica calmo. Uhum. É, calma é a coisa que você vai precisar pra jogar bem. Às vezes, né? Porque eu... Às vezes a calminha não funciona. Ô, Balok, você aqui tá com a Spike. Tá, a Jet tá aqui. Ah, costas. Ah, Rô, que você tava olhando. Ah, o Adrian. Spike no chão. Eu falei, a gente meio A, você falou B. Tá na base a Spike. Tá na base, tá de... Inimigo batido. É, Rodrigo. Eu confio, Rô. Eu recuperei. Vai pro A. Oh, Rô, mas gastou um pente. 40 na jet já. Carrega! Calma, eu tô lagando.
Passou. Beitou o moleque demais. Ou não? Ah, tá bom. Achei você. Se você. Ó, você vai estar tá com. Você vai estar tá com ult. Você vai estar tá mais um. Você... Ó, os dois estão tá tudo lá. Jaula ativada. Não, tá. Acharam meu. Mas são três. Mutei never, se mutei never. Mutei, jaula ativada. Última edição. Calma. Relaxa. A Spike tá plantada, é só você segurar. Costa. Ai! Meu Deus. Tá todo mundo aí. Onde estão escondidos? Segura, tá só segura. Isso. Ah. Ai. O cara avançou, amassou. Aí, nossa, gente. Você jogou muito bem. Valeu. Eu tentei ficar calmo que nem o Adrian disse lá, só que eu não... Só que é que você tava olhando pra parede também, aí não deu tempo. Draná, o tempo tá passando. Você, Spike. Gente, meu coração tá a mil. Tô vazando. É claro, né? Por isso que você morre. Você não é a Neon. Você não tá fazendo cosplay de Neon. Tá, mas... Gente, vamos Alpizinha. Lá, vamos lá. Alpizinha, não, não Alpizinha. Alpizinha. Vai, eu vou lá. Não, eu vou. Ah, não, não, galera. O Jet tá de up aí. Não vem meio comigo, gente, não. Gente, não vem meio, não, gente. Vai lá, gente, vai, não vai lá, meio, vai lá. Gente. Eu vou meio pra marcar de Alp. Vem, vem, meu lado. Vem na porta. Vem, Adri, vem, Adri. Não era A, galera? Vai. Sei lá. Eu vou falar com você. Você tá sozinho, tá? Vários inimigos meio. Gente, vem. Recarregado. Vai ver Scooby-Doo. Ai! Ult pronta! Último jogador. Up, nada. 74 na Jet. Tem muito na direita. E fora, Nai! Peguei a espada. Eletrizante! Muito. Quase acabando. Gasta um inimigo. Quase. Não se mete comigo. Spike plantada. Angústia. Carga baixa. Não. Ei! Oh. GG, amassou! Amassei uma merda! Ace pra finalizar bonito! Vocês amassaram! Eu falei, eu ainda escrevi, bora ganhar! Eu escrevi lá no negócio, bora ganhar, hein? E olha o que acontece, Acezinho brabo! Ai! Que lindo, cara. Foi lindo, foi lindo, foi lindaço. Tá, oh, gente, eu tô muito ansioso pra ver o Ace de vocês, ver o Ace do Adrian e não, do Dani. Não, calma, eu vou terminar a live, que deu 11, gente, né, pra começar. E eu vou editar depois os vídeos, fazer edição. Tá, eu quero ver, quero ver essa live aí, Adrian, no seu canal, pra eu ver esse Ace, tá? Galera, Loud contra Levi, hein? Não esqueça Bora. Disso. Ah, live. eu vou comprar isso amanhã, juro. Nossa, ufa, cara! Mas, ô Dani, você foi muito bom, mas... Sempre ganha um Ace de Alp. É, difícil. Não, não foi só de Alp, foi com a ult dele também, né? É, realmente. Não foi só de Alp. Mas eu entendi até agora, como eu consegui fazer Ace com a Kask? Uma Kask. Adri, faz o seguinte... Olha, eu vou analisar sua jogada como se eu fosse profissional, mas eu não sou nada, bolhufas. Sei lá. Aí, Adrian, quando eu ver a sua jogada aí, eu vou falar, ah, tá muito perfeita, ah, só que eu tô ansioso pra ver seu Ace. Enfim, posta no seu canal. É, melhor o Dani ver, né? É, mas eu quero ver também, tá? Eu quero ver também. É. Acabou. Gente, eu vou sair. Acabou, acabei a live. Calma, deixa eu respirar um pouco. Você também falou tchau? Não, não tem necessidade. Eu escrevi lá, valeu por todos que viram, muito obrigado, vou finalizar por aqui mesmo, quem sabe amanhã estou de volta, falou. Gente, amanhã eu vou fazer live de Call of Duty, talvez.
faço aquela live de Call of Duty. Faltava lá enquanto você vê a... Mas com certeza vou ter que fazer live de Call of Duty. Todo mundo falando ao mesmo tempo. É, o Never, o Adriano tá finalizando a live, vamos pra outra Call of Duty. Na próxima live vai ser pra peitar, prometo. Aleluia, obrigado! Ai! Quero muito ver você zerando esse jogo. Muito mesmo, você não tem noção como eu quero ver você zerando esse jogo. Enfim, vou deixar você finalizar a live aí. E amanhã pode ser Call of Duty, tá? Junto. Então eu me despeço daqui. Vai! Vai. Ele tá mutado. Ah, então fala tchau, Rodrigo. Tchau, foi muito bom. Eu tô muito ansioso pra ver essa, essa live. Falou, ah, mas oi, tchau. Também. Tchau. Adeus.